Traficantes armados transitam livremente numa das ruas mais movimentadas de Madureira. A gente recebeu essas imagens ontem, foi ali na Avenida Edgar Romero. Um morador registrou a movimentação desses criminosos e as fotos foram parar na internet. Eduardo Oliveira. Eu tenho um filho de 1 ano de idade e esse meu filho, ele já conhece as palavras tiro e medo. Eu acho isso impressionante. É um desabafo de quem não aguenta mais viver no meio do fogo cruzado. Tem tiroteio de manhã, à noite, o tempo todo, seja por cima dos morros ou na pista. Essas fotos foram feitas momentos depois que um grupo de traficantes da Serrinha saiu da comunidade para intimidar criminosos de uma facção rival do Morro da Congonha. Os traficantes da Congonha, eles começaram dando tiros e eles da Serrinha revidaram isso porque parece que esses tiros foram para dentro da Serrinha. Ao lado deles, no muro, uma pichação com a sigla da facção criminosa que domina a Serrinha. Bem perto dali, este outro criminoso vai para o meio da rua. De fuzil, ele também mira em direção aos traficantes do Morro da Congonha. De acordo com os moradores, logo em seguida, eles começam um intenso tiroteio. Neste momento, não tinha sequer um policial militar para impedir a ação dos bandidos. Segundo informações da polícia, a guerra que já dura 1 ano entre traficantes do Morro da Serrinha e da Congonha tem 2 objetivos, expandir o território e aumentar o lucro na venda de drogas. Essa é a vontade do chefe do tráfico da Serrinha, o Wallace Brito Trindade, conhecido como Lacoste, que vem aumentando o poder de fogo do tráfico na região, que já se transformou em um verdadeiro barril de pólvora. Além da guerra do tráfico, quem vive no bairro é obrigado a conviver com frequentes assaltos. Ontem, a família de um gerente do banco em Madureira foi feita refém por bandidos. O sequestro aconteceu para que o gerente fizesse um saque de R$400 mil na agência. Mesmo sem conseguir retirar o dinheiro, a vítima foi liberada e chamou a polícia. Depois de horas de terror, a família também foi libertada.